One, two, cuidado, hasta el sopuesto. Vodka, gostas de vodka? A gente tem aqui. A sério? Não foi contigo que um dia estive ali a beber um copo de manhã, não? Eu acho que sim. Ali em frente à casa dos bicos, uma vez ele ofereceu-te um bocado de vodka. A casa dos bicos. Eras tu ou não? Que a gente tirou uma foto aos dois juntos. Tinhas de ser tu, aquela brasa. Eu estive no estilo de matos quando era amigo. Saúde, amigo. Então, não bebes? Ela já bebe do meu copo. Porra, sou eu! Lembro de ti. Pode ser a casa. Olá! Mano, é o início do ano? Não. Nossa, só. Achado, eu sou origem árabe. Chilo. Big mama, o caralho. Filha da puta. Oh, putana, cala a boca. Está aqui um amigo a dormir. Eu tenho água de mochico. Se não faço mal a ninguém, hein? Eu sei. Bora! Todos bebem caralho todo! Olha o barulho de leite! Mexe-me uma areia, meu irmão. Eu foda-se. Olha, uma turra, como os gatos, bem amigo. Puta da droga. Oh, mano, tu. Oh, cuidado, oh. Até o seu posto. Sim, que. Kinga. Eu, Kinga. Gosto de ti, cara. Eu também. Tu és meu irmão, cara. Olha, já é igual, é pra ver ele me estar. Essa canção é de amor. Tá aqui. Viva! Está aqui outra amiga a dormir. Está aqui os chinelos e ali um pacote de leite. TV! Agora tira essa merda. O que é que sabes? Não, tira essa. Não, tira essa.
Isto são pentagramas ou são estrelas de Natal? Aqui, aqui, isso. Ih, muito inteligente. Ai, eu já mandaram uma tranqueira de pago. E olha lá aquele cano lá em cima com os aqui. Rua Augusta, 1 da manhã.